reino, muito, mas muito distante. Tá, nem era tão distante assim. Ficava num instante, nas páginas de um livro, bem à espera de alguém que quisesse viajar por este mundo encantado. Neste reino, vivia o príncipe Philip e a sua irmã, a princesa Scarlet. Senhor, a carruagem está pronta. Então vá e entregue todos os convites às damas da corte. O senhor não vai? Pois você sabe que ainda o sol está quente. Vá sozinho e não conte o meu segredo a nenhuma das convidadas. Sim, senhor. Perto da redondeza, no Vale das Princesas Encalhadas, morava uma princesa chamada Cinderela. Espelho, espelho meu, há alguém neste mundo mais linda do que eu? Claro que não, Cinderela. Você é a mais linda de todo o reino. Pois não? Vim fazer um convite de um príncipe que amanhã vai ter um baile. Muito obrigada, mas não vou. Mas por que não? Por que não? E pronto. Mas você é tão bonita. Eu sei disso. O que você quer em troca? Posso pedir tudo o que eu quiser? Sim, se ele ainda mais que você é bonita. Eu quero roupas, sapatos, pepitas de ouro, diamantes, rubis e mais ouro. Ele é um príncipe, não um rei da Babilônia. É isso ou nada. Então você vai ter que se entender com ele. Cinderela tinha duas irmãs, a Laura Mariquinha e a Lara Mariquinha. Cinderela, quem era aquele cheiro tão elegante que acabou de ir embora? Mensageiro do rei. Mensageiro do rei? Que legal, nunca vi o rei e um mensageiro dele assim, tão esperto. Nem eu. E o que ele queria? Me convidar para um baile. E você vai? Claro que vou. Também ele me insistiu tanto. Mas eu não ia desistir. Essa festa parece tão legal. E se a gente fosse? Só que a gente não tem ingresso. Lá na frente do castelo sempre tem cambistas. Vamos comprar lá. Eu vou me arrumar. Eu também. Bye.
tomar cuidado, porque se eu fizer alguma coisa, vai as meninas do papai correndo contar para o príncipe e lá vai o meu príncipe. Não suporto empregados. Mas até que você é legalzinho. Neiva, você vai me escolher, você é mais bonito. Mais bonito uma obra, ele não vai tirar o olho de mim. Convite, por favor. Convite? Sim. Sabe o que é? Eu perdi o meu. Lamento, mas você não poderá entrar. Isso mesmo, seu mensageiro. Não deixa essa mariquinha entrar, não. Cala a boca, jararaca. Você também não tem. Mas, mensageiro, eu preciso mesmo do meu convite? Sim, precisa sim. Por favor, seu mensageiro, nós viemos de muito distantes para ver o príncipe. Nosso pai ficará muito desapontado se nós voltarmos sem entrar no baile. Lamento, mas você não poderá entrar. Falei que não ia dar certo. Tudo foi sua culpa. Prezados princesas, agora é com vocês, o príncipe Felipe. Para vocês, escolher uma de vocês para dançar comigo. Para escolher será a minha futura esposa. Once alas, met a lad, you're a gentle one, said she. In my heart, I'd be glad if you loved me for me. You say your love is true. Senhor, senhor, sua irmã! O que tem ela? Ela desmaiou, não consegue mais acordar. Não é verdade. Aconteceu, acorde, acorde, acorde. Passaram-se vários dias e a princesa nunca acordou. Fique assim, seu príncipe. Sua irmã vai acordar logo, seu troféu. Luzinha, eu tenho um segredo pra te contar. Que eu e minha irmã tem escondido há muito tempo. Conte. E minha irmã somos vampiros. Vampiros? Vampiros são aqueles que chupam o sangue das pessoas. Isso quer dizer que vocês vão me matar? Claro que não. Isso é só histórias. Pra lá boa e dormir. Nós somos vegetarianos. Nós tomamos suco de alface com jurubeba. Alguns vampiros gostam de comer aranha torrada. Minha irmã não gosta, ela tem medo. Ah, já sei como acordar minha irmã. Luzinha, eu gosto muito de você. Eu também. Queria casar comigo? Sim.
what you see may be deceiving. Truth lies underneath the skin. Hope will blossom by believing. Nossa, todo mundo se casando, só eu que fico pra titia. Tem um sapo aí do seu lado. Se não quiser ficar pra titia, é bom tratar de beijar logo esse sapo. Cala a boca, seu narradorzinho de meia tigela. Gangnam Style. Gangnam Style. Op, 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 op. Oppa Gangnam Style. Gangnam Style. Op, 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 op. Oppa Gangnam Style. Hey, sexy lady. Op, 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 op. Oppa Gangnam Style. Hey, sexy lady. Op, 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 op. 성숙해 보이지만 놀 땐 노는 여자. 이때다 싶으면 묶었던 머리 푸는 여자. 가렸지만 웬만한 노출보다 야한 여자. 그런 감각